FSH alto, FSH baixo, posso engravidar? O que isto significa no meu corpo? E para que a gente entenda tudo isto, nós precisamos entender bem como funciona o ciclo menstrual. Doutor, mas isso é super básico? Sim, mas o detalhe de entender como funcionam os hormônios vai nos dar muita, muita informação que vai nos deixar muito claro por que nós temos uma certa situação e o que nós precisamos fazer para poder melhorar ou reagir de uma maneira diferente para que tenhamos os melhores resultados. E aqui nós vemos num gráfico muito interessante como funciona um ciclo natural. O ciclo natural, ele vai ter aqueles 28 dias nas pacientes que têm ciclos regulares e vamos ter essa menstruação, onde começa nosso ciclo menstrual, onde começa nosso ciclo ovulatório também. E aí nós vemos vários folículos. Esses folículos estão em repouso. E por que estão em repouso? Porque o momento onde eles estavam se preparando depois da ovulação anterior para começar a crescer. E quando eles estão em repouso, nosso cérebro, que ele é um sensor de se temos folículos ou não temos folículos, nosso cérebro, ele está sentindo que esses folículos estão em repouso. É o momento onde nossos níveis hormonais da mulher, aquele nível estradiol, é onde ele está mais baixo. Então esses folículos em repouso avisam ao nosso cérebro ou nosso cérebro percebe que esses folículos estão bem quietinhos e ele começa a fazer força, segregando, ou seja, produzindo esse FSH, que é o hormônio folículo estimulante. Então, é por isso que no terceiro ou quarto dia do ciclo, às vezes no segundo, é o momento onde nosso cérebro, que ele percebeu que tínhamos poucos folículos, ele começou a fazer força e aumentar esse hormônio, e é por isso que naquele momento é onde você vai fazer os exames para saber qual é o FSH. Qual é o nível de FSH? Mas você sabia que o nível de FSH, ele muda constantemente? Se você colhe um dia antes, ele é diferente. Se você colhe um dia depois, ele é diferente. E por quê? Porque existe uma relação entre o tamanho dos folículos, a produção de hormônio por aqueles folículos, que é o estradiol, e nosso cérebro percebe isto. Ele percebendo, diz: olha, já tem mais um dia a mais, temos mais folículos, ou o folículo está maior, então eu preciso diminuir meu FSH. E é assim como ele, inicialmente no ciclo, ele estimula um pouquinho mais, quando os folículos começam a crescer, o cérebro fica mais tranquilo e ele diminui essa secreção de FSH. E quando diminui essa secreção de FSH, aí eles vão selecionando. No começo, talvez você tinha 6, 8, 10 folículos, mas estavam quietinhos, foram estimulados pelo cérebro com o folículo estimulante hormônio FSH, e quando começaram a crescer, avisou nosso cérebro, o cérebro ficou calminho e continuam crescendo só aqueles que estavam melhor preparados para evoluir, o que estavam preparados um pouquinho antes do que os outros, e eles que estão com maior quantidade de receptores para esse hormônio FSH, serão os que vão continuar crescendo, por mais que o FSH esteja baixo. Então, o que acontece depois? O folículo continua crescendo, nosso cérebro fica bem calminho, até que ele percebe que os folículos já cresceram tanto, tanto, que estamos na metade do mês, 12º, 13º, 14º dia, e o cérebro fica um pouco estressado, porque ele tem muito FSH, e ele envia um sinal específico para que aconteça a ovulação, que é o que nós estamos vendo aqui no nosso final desse slide.